Muito obrigada, Sra. Presidente, Sras. e Srs. Deputados, Sra. Deputada. O Bloco de Esquerda considera profundamente lamentável esta decisão da Comissão Europeia, mas também considera lamentável tudo aquilo que tem sido a política do Governo português sobre os transgénicos, que sempre tem seguido as decisões europeias e nunca tem recorrido ao mecanismo de salvaguarda. Com este governo não verificamos mudança de posições. Ainda ontem, quando questionámos o Ministro da Agricultura sobre estas novas variedades, aquilo que ele nos disse foi que nada tem contra os transgénicos, que apenas segue aquilo que vem da Comissão Europeia e até diz que se outros países os usam, também Portugal deve usar por motivos de competitividade. Veja-se bem. Mas diz também o Ministro que seguia pelo princípio da precaução. Ora, numa matéria em que há tanta incerteza científica e tantos riscos são apontados, nomeadamente relativamente à segurança alimentar, à saúde pública, mas também ao ambiente, se a senhora deputada considera que é compatível a dizer que se aplica o princípio da precaução ao mesmo tempo que se está a permitir o uso e o cultivo de transgénicos no país.